já 4 anos aqui no centro. 20 a 22 anos existe essa unidade aqui do Lescali, no centro de Fortaleza. Eu trabalho aqui no centro de Fortaleza desde 1963, precisamente no Abrigo Central. Bom, a gente está há 6 meses com essas lojas aqui no centro, mas temos outras também. O perfil do nosso cliente é um público bem C e D, certo? A gente atende o público A e B também, mas é menos quantidade, menos frequência. O perfil do nosso cliente aqui é da, podemos dizer, classe B, a classe média, né? Só atendemos aqui os lojistas, os gerentes, os bancários. Acredito que o consumidor do centro, no geral, ele é um consumidor mais... que exige mais, um consumidor que busca mais qualidade de produtos e preços competitivos. Variados tipos. Eu creio que o centro da cidade, ele consegue contribuir para isso, tanto como o pessoal forma, né, classe média alta, classe média, classe média baixa, né? Eu creio que o centro é isso. O consumidor do centro de Fortaleza, ele é uma pessoa que procura estar um pouco antenado à moda de acordo com as massas. É, tipo, o que está aparecendo mais, ele quer, e quando vê, ele já quer, ele é aquele consumidor rápido. O público C e D, ele tem muita capacidade de movimentar a economia do centro. Eu costumo dizer e pensar que o centro, ele só existe por causa do público C e D. Eles que nos movimentam. Sapato, vestido, roupas, eletrodomésticos, tudo, o centro é voltado ao público C&D. O movimento do centro, muitos dizem que caiu, mas não caiu. Mais ou menos umas 350, 300 por média o dia. O centro de Fortaleza, ele a cada dia cresce mais. Né? Hoje nós temos clientes que vêm de toda parte do Brasil para comprar no centro de Fortaleza. Então é um processo de revitalização que está sendo positivo para o lado do mercado. Essa reforma está ajudando bastante na ampliação e na visão dos comerciantes que vêm para o centro, entendeu? Então isso ajuda bastante a gente. Já estão começando a reformar aqui, você está vendo aí, a Guilherme Rocha, a Liberado Barroso, Zé de Alencar e essa aqui. Vamos ver como é que fica. Na minha opinião, as vantagens do centro é que eu sempre encontro produto mais barato. Sempre. Sempre tem lojas com produtos mais baratos, tem mais oportunidades. Porque aqui no centro tem tudo. Você pode encontrar de coisas para casa, de ferro, de material e roupa e sapato, tudo. Tudo tu encontra aqui no centro. Eu costumo vir em média ao centro uma vez por mês devido ao tempo mesmo, a correria do dia a dia. Eu costumo vir ao centro de Fortaleza quase todas as semanas. Não sendo para comprar porque eu venho por curso, mas eu sempre passo em alguma loja, compro alguma coisa porque eu acho que o preço é mais em conta. Diariamente eu almoço aqui no Lescali. Primeiro pela proximidade do nosso trabalho, que é aqui. Eu trabalho aqui a 200 metros daqui. E a qualidade da alimentação que é muito boa. O que eu costumo comprar no centro vai desde cosmético, de roupa, de papelaria. Aqui no centro nós temos muitas opções, tanto de alimentação quanto de comércio, tá? E de qualidade, de excelente qualidade para todos os gostos e também de preço. Tem de vários preços, você consegue aqui com qualidade razoável também. A vantagem é que tem uma boa diversidade de coisas, né? E com preço bem em conta em comparação a outros cantos. Não sei o porquê, mas é bem econômico as coisas, tem muita variedade. Olha, o centro sim tem chance de voltar a ser vivo e muita chance. O centro da cidade está muito vivo hoje e acaba atraindo até mesmo gente de fora. O centro está muito vivo, para mim, com certeza. Eu costumo sempre vir aqui, eu nem gosto de ir muito a shoppings para comprar. Com certeza, o centro continua vivo, muito vivo. Eu acho que o centro vive sim, até porque
pessoal que trabalha no centro, o comércio do centro, ele é todo voltado a esse público. Então eles não conseguem no shopping o que eles encontram no centro, que é preço baixo, qualidade e um bom atendimento voltado a eles. O centro está vivo, com certeza. Não morreu. Eu acredito que o centro está vivo sim, mas ele tem um público específico. O centro da cidade está muito vivo. O centro está vivíssimo. Eu acredito que cada dia que passa, ele vive mais e o calor do centro não morre, o movimento do centro não morre, né? Existe o cliente que prefere estar no centro, então o centro ele está vivíssimo.